já recebeu um e-mail ou uma SMS pedindo que atualize a sua informação para continuar a aceder ao seu home banking ou à app do seu banco? Já alguém lhe pediu que indicasse um código que recebeu no seu telemóvel? Esteja atento a estas situações porque podem ser tentativas de fraude. Para evitar que alguém fique na posse dos seus dados pessoais, conta bancária, passwords e até do seu telemóvel, há alguns cuidados que deve ter. Nunca clique em links desconhecidos nem abra mensagens duvidosas. Desconfie se lhe disserem que determinado serviço foi bloqueado e necessita de ser ativado, que uma encomenda que nunca fez aguarda pagamento ou que tem um prémio a reclamar. Esses contactos visam quase sempre incitá-lo a divulgar dados pessoais. Caso por lapso clique nos links, nunca forneça informação sensível. Nunca divulgue informação pessoal nem o seu número de telemóvel. Não partilhe as suas credenciais de acesso ao home banking ou apps, nem códigos que o banco lhe tenha enviado por telemóvel. O seu banco nunca pedirá que partilhe essas informações por e-mail ou por telefone. Caso receba algum contacto duvidoso, fale imediatamente com o seu banco através dos canais habituais e nunca usando os contactos fornecidos nas mensagens suspeitas. O seu banco saberá como ajudá-lo. Lembre-se, os canais e pagamentos digitais são cómodos e fáceis de utilizar, mas também têm de ser seguros. E a segurança começa em si. Saiba mais em bportugal.pt.